Bruno Bar aqui começando mais um vídeo para o canal. Galera, vocês viram que no último videozinho aí deu um probleminha no meu carro. Eu fiz na minha namorada, mano, fazer drift. E meio que deu um problema na caixa de direção. A direção ficou dura, vazou óleo pela pista toda. Eu tive que limpar, varrer. Já deu um transtornozinho, mas de boa. A gente já tá vendo se a gente consegue arrumar o carro aqui. Vamos ver se vai dar boa. Tá completando o fluido agora? Vamos ver se vai vazar. É, galera, vocês estão vendo aí, ó. Tá vazando o fluido da direção. Então não tem jeito, mano. Acabou o rolezinho por hoje, eu ia gravar mais vídeos. Mas, é, vamos ver. Tem um outro carro do amigo meu aqui, vou mostrar pra vocês. Vamos ver se a gente consegue dar um rolezinho nele. Sim, já que a gente veio até aqui, vamos andar com algum carro, né? Rapaziada, esse é o S15 motor 1JZ, que eu já mostrei outras vezes aqui no canal, mano. E ele hoje tá aqui, ó, pra dar um rolezinho. Vou mostrar esse carro agora em detalhes no claro, né? Porque eu já mostrei várias vezes no escuro. Se liga o capô de fibra de carbono. Não sei se vocês estão percebendo, mas tem tipo uns glitter, assim, uns brilhos, olha só. Muito doido, né, galera? Muito top. E olha só que legal, esse carro é volante do lado direito, velho. É do Japão esse carro. Se liga que top, galera. Os banquinhos vermelhos. Vamos entrar nesse carro aí. O reloginho aqui, os turbos. Esse carro é turbo, né? O câmbio. Mano, tem que se acostumar porque o câmbio é do lado esquerdo, sabe? Então ele é um pouco diferente, é bem difícil na verdade, tem que se acostumar no começo, porque senão o cara vai passar marcha e ele procura o câmbio aqui, ó. E não, o câmbio é aqui, velho. O volante é bem pertinho aqui, né, porque o dono do carro ele é pequeno. E o freio de mão aqui, ó, esse também é difícil. Esse tem que ser com a mão esquerda e ele é aquele que, modelo tradicional, sabe, ó. Não é aqueles hidráulicos grandão assim igual o meu carro. Esse aqui, é difícil. Banquinho do carona, bem confortável, tem a roll cage. Segurança, o carro todo aliviado, ó. Sem acabamento, sem nada. Mas tem teto solar, isso é bom. Não sei se abre aqui, mas nem vou mexer. Mas tem teto solar. Painel aí com os instrumentos, velocidade. Não, olha só, chega só 180 km por hora. Duvido. Rotação, top, né? Então esse é o carrinho S15 motor 1JZ. Vamos abrir o motor aqui pra mostrar pra vocês. Bem, vamos chamar o dono do carro aqui pra explicar esse motor aqui, que é da Toyota. É, como é que funciona esse motor aí? Motor 1JZ do Toyota Chaser. 2500 turbo, o que que é? 2.5? 2.5 turbo. Turbo. Cadê a turbina aqui? Ah, o tamanho da turbina, rapaziada. Grandona. Rodinha 18. Rodinha 18 atrás também. Essa roda é chique, mano. E, ó, o carro é baixo, hein? Socado. Ele tá sem para-choque? Por que que tá sem para-choque? Eu decidi deixar tu andar, né, velho? Tá bom. Que nada, rapaziada. Ele tirou os para-choques porque ele tá começando a andar agora e ele tem medo, assim, de bater nesses pneus aqui, vocês estão vendo? Então ele tirou pra, né, não estragar o body kit, o para-choque. Então ele tirou, velho. Tem nada a ver. Mas então é isso. Quer dizer que vai me deixar andar, então? Vai, vai poder dar uma voltinha. Então é o seguinte, o Bruno vai dar um rolezinho com a namorada dele agora e a gente vai só observar, né, Mendes? Vamos ver se ele vai mandar bem? Ah, meu Deus do céu. É a primeira do dia, tem desconto. Vou dar um desconto que é a primeira do dia. Entendeu porque ele tira o para-choque? Entendeu? Aí, ó, levou os pneus tudo, Bruno, rapaz. Ainda bem que ele tira o para-choque mesmo, mano. Senão eu tinha acabado com o para-choque aqui do carro. E aí, a cara de feliz dela? A minha cara foi feliz. Cara de feliz ou preocupada? Os dois. Temos mais um piloto aqui que também tá iniciando no drift, mano. Esse é um 330Z, que tá faltando umas partes aqui, ó, tá vendo aqui, ó. Mas tá vindo, cara, ah, ó. Calma. Cadê o vidro? Não tem vidro. Tá, ó, cadê o farol? Falou da gente, quebrado um. Pô. Não, aí depois vai se tornar um 350, agora é só um 330. Não, mas para-choque tem, o farol tem, tá tudo certo. Ô, já tô pronto aqui, mano. Cadê a chave aqui? Tem que dar a chave pra ligar. Olha a chave, rapaziada. Chaveirinho. Chave é mais ou menos. Legal que a chave liga do. Opa! Opa! Já pitou aqui. Escondendo a cara desse negócio. Thank you.
negócio? Sai assim. Ah, primeira regata? Tem os esquemas aí. Entendi, a primeira não tá entrando então. Não. Entra, entra, mas tem que ter um carinho. Ai, ai. Tá, e diz o negócio, tu nunca tinha andado num carro com o câmbio do lado esquerdo? Não. Volante do lado direito. Como é que tu pegou a mãe aí pra... Porque o pessoal viu que tu tá mandando bem. Tá começando agora, esse é o teu primeiro carro de drift. É, lá pelo meu sexto treino, mais ou menos. Começou a pegar a manha, porque é difícil, né, cara? Sim, é, tipo, na verdade eu peguei na... Tem um simulador na oficina. E aí tu inverteu? Eu inverti o câmbio de lado e fiquei um tempão treinando, principalmente em pista fechada, que é o que a gente tem aqui pra usar, né? Aham, uhum, pistinha menor, né? Menor, e fiquei treinando com o câmbio invertido. Claro, no primeiro dia ali, aí tu, o cara se babaca todo, né? Tipo, primeira meia hora mesmo, eu acerto uma margem. Mas daí vai indo, quando tu vê, fica automático, assim, já... Pro carro já não senti mais muita diferença, não. Entendi. É duro essa coisa, rapaz! Caralho! Como ele tem diferencial T-Way, assim, também, tu vai ter que vir um pouquinho mais embalado. Mais embalado. É, e usar o pêndulo. Dá um pêndulo, kick clutch e entrar. Soltar, né? É, não pode soltar. Pô, e o volante é duro, cara. É duro. Cara, esse é o carro mais difícil que eu já andei na vida, sério. Cara, eu gosto muito. Mais difícil que eu já andei na vida, velho. Que carro foda! Opa! Deixei morrer. Ele é um carro muito de alta, mano. Ele não aceita curvinha fechada. Ah, aceita, mas você tem que... É, não, rápido. Eu digo... Não é aquele carro fácil de fazer, tá ligado? Ele é um pouquinho mais complicado. A turbina dele acho que é muito grande também. É grande. E você tem que pegar o tempo da pista. Meio que fazer um hot lap. Sim. E no traçado fazer drift. A posição dele é muito difícil. Pé na embreagem. Sério? Isso. Perto da embreagem, quando ele terminou de voltar, você volta a acelerar.
fudeu com o pneu agora. Que droga. Tava bom o pneu? Hã? Tava bom? Tava meia sola. Pô, fala a verdade. Eu mandei mais do que o dono do carro, né? Tu andou pior do que eu. Quê? Pior do que eu. É difícil o carro. Ô, galera, foi feio assim? Não, foi bom. No finalzinho tava mandando bem, que o carro é muito difícil, cara. Minha namorada tá falando isso porque ela quebrou meu carro e ela quer, tipo, arranjar alguma coisa pra me diminuir. Vocês estão vendo isso. Cara, o carro é difícil demais, tinha travado, então piora as coisas pra ele, mas é que foi boa. É isso aí, rapaziada, o pneuzinho aqui, ó, já foi pra lona, mano, já era, isso aí já foi pro saco. Mano, mas então é isso, espero que vocês tenham gostado do rolezinho, mano. Certeza que esse é o carro mais difícil que eu já andei de todos. Não só pelo fato de ele ser volante do lado direito, mano, mas porque o carro, o equilíbrio dele é muito complicado. Nas transições eu senti muita dificuldade. Na hora de acelerar o carro não sai muito, a turbina é muito grande, não enche, muito difícil. Ainda mais que tem um probleminha ali que quando fazia o chute na embreagem, que a gente começa o drift, que é importante num carro turbo, ainda mais com uma turbina grande dessa, tava desacoplando a marcha, tipo, a segunda ela tava soltando, e aí não deu pra brincar direito. Mas é isso, galera, experiência de andar num carro diferente do que a gente tá acostumado, é sempre muito complicado a gente se habituar num carro que não é o nosso, principalmente quando o volante é do outro lado, mano, isso complica demais. Nesse caso, acho que nem atrapalhou tanto, porque eu acabei nem trocando a marcha, eu andei com a segunda a pista inteira, é uma pista bem travadinha. E galera, se vocês quiserem acompanhar o dono do carro, que é o Bruno, amigo meu, vou estar deixando o Instagram dele aqui embaixo. É bem legal porque, assim, ó, ele tá começando a aprender a fazer drift agora, esse é um carro novo que ele comprou há pouco tempo, ou seja, o carro vai desenvolver, ele vai desenvolver como piloto. Então se vocês quiserem acompanhar esse desenvolvimento, galera, o Instagram dele vai estar aí, segue lá que ele vai estar postando bastante coisa bacana aí pra vocês, beleza? É isso aí, não esquece de deixar o joinha no vídeo, muito importante pra gente continuar fazendo esses vídeos top pra vocês, beleza? E se vocês não são inscritos no canal, né galera, se inscreve aí e ativa as notificações também, é muito importante, é preciso ficar ligado aí nos videozinhos que eu tô fazendo, beleza? É isso aí, eu sou o Bruno Bara, vou ficando por aqui, valeu!